tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo pra gravar pra vocês. Aí de casa, mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje, tá? É, meu cabelo, nossa, tá todo bagunçado hoje. Tá parecendo um homem curupira, hein? O homem curupira vai salvar os animais da força do mal. Bueno, hermanas e hermanos, o que vamos fazer no vídeo de hoje? Vamos ver los politos. Tá, nasceu pintinhos no vídeo de hoje, pessoal. É, na verdade, começou a nascer ontem os pintinhos. Eu tava aqui cuidando dos animais aqui dentro da tua e escutei uns piadinhos ali de baixo. Eu falei assim, ah, tá tirando um pintinho. É a mãe da Fox Serencinha, né, que tava chocando debaixo do porão. Aí eu até falei assim, gente, não vai nascer, vou ter que tirar os ovos dela, né. Só que tava ainda no prazo, né. Aí ontem venceu o prazo, aí eu escutei os piadinhos e falei, ah, não nasceu. O que eu fiquei bem curioso, que eu falei assim, quem que é o pai desses pintinhos? Porque ali não tem galo, gente. Só que essa galinha passava às vezes pro galinheiro. Quem será que deve ser o pai, gente? Será que vai nascer igual a Fox Serencinha? Tô curioso pra ver, gente. Será que é o Jorjão que é o pai? Não, ela é muito pequenininha pro Jorjão a cruzar com ela, gente. No galinheiro de galo pequeno tem um Lua. Pode ser o Lua. Será que é o Lua? É, no galinheiro tem o Brunete. Tem o Jorjão, muito grande. Acho que não casou com ela, que ela é uma pequenininha, tamanho de uma samantinha. Aí tem o Coração Campeiro Carijó, que também é grande. Acho que não conseguiu. E tem o Lua. Eu acho que é o Lua, pessoal, que é o pai dos pintinhos, então. Deve ter saído bonitinho, né? Vamos lá, vou levar a raçãozinha pra eles, tá? E aí nasceu um pintinho lá na telha norte, pessoal, daqueles ovos caipira, sabe? E tem que dar uma olhadinha lá na telha norte, ver se o pintinho tá firminho, ver se os outros ovos vão nascer meio que por junto. Se for, a gente deixa nela, se não for nascer, a gente passa pra outra galinha criar. Beleza? Até nascer os outros filhos dela, beleza? Senão ela abandona o ninho. Só um pouquinho, tá, Zangola? Vocês já comeram hoje já, tá bom, suas danadas? Ó, logo vou poder trazer a irmã de vocês pra cá de novo, tá bom? Ela tá lá se recuperando do pezinho dela. Certeza que foi o batatão que bateu nela, gente, que ela, ela machucou a perna. Ó, ó, como é que ele é, tá vendo? Ele bate nelas. Eu não gosto de galo bravo, gente. Eita. Vamos ver se vai bater. Não bate nelas, tá bom, batatão? Não pode, cara. Ó, tá vendo esse barulho que faz? É galo bravo, gente. Minha avó falava que o galo, quando faz esse barulho aí, meu filho, é galo bravo. E ó, as galinhas estão catarolando demais hoje, telha norte. Eu sei que você é brava, mas por favor, deixa eu ver o pintinho, tá? Eu tenho que fazer umas copias dos ovos. Calma. Cadê ele? Ah, aqui. Ai, gente. Gente do céu, filhote sabe de quem? Putz, gente, que coisa mais fofa, gente. Filhote do Coração Campeiro. Quem que é a mãe? Era um ovo azul? Era um ovo azul, né? Com a Primavera. Gente, filhote da Primavera com o Coração Campeiro. Era o ovo azul? Era a única que tava botando de ovo azul? Era ela. Olha a quantidade de pena no pé, gente. Que fofura! Deixa eu dar uma olhada aqui nos ovos de marreco, que tá chocando. E no de galinha dela mesmo, pra ver se vai nascer. Meio que por já, tá bom? Só a gente vai ter que tirar o pintinho. Calma. Ah, não é ovo azul não, pessoal. Então não é filhote da Primavera não, ó. O ovo que nasceu... De quem que esse ovo aqui será, hein, gente? Depois eu dou uma olhadinha, uma conferida. Então não é o azul. É, o ovo azul que tava aqui era da marreca, na verdade, né? Gente, eu dei mancada. Fiz a ovoscopia dos ovos aqui da telha norte. Só um tá galado. Eu não tinha feito a ovoscopia dos ovos dela. Olha o tamanho da minha unha, gente. Preciso cortar. Olha, entrou até uma bactéria dentro da minha unha. Oi, bactéria. Olha só, tá suja. Sujou aqui, ó. Deixa a sujeira. Aí, o que acontece? Só um ovo dela tá galado, pessoal. E o ovo de marreca que vai nascer depois. Eu vou... O que eu vou fazer com você? Deixa você crescer um único pintinho, telha norte. Não pode. Vai dar ruim. Ai, telha norte, o que a gente faz com você, hein? Um ovo só e um ovo de marreco. Gente, a última vez que ela chocou, ela criou um pintinho só também. Aqui debaixo dela. Calma, calma, calma. Eu poderia colocar esse ovo na filha do Lua. Não faz assim que quebra. Ai, quebrou o ovo. Eita lasqueira. É uma bagaceira velha mesmo, né? Dá licencinha pra gente fazer, por favor. Pera aí. Você não vai poder criar esse pintinho não, hein? Vai chocar esses ovos que vai dar ruim também. Quer ver? Vamos ver se você vai ficar bem aqui no chão, tá? Você se dá bem? O batatão bate no você? Onde você vai indo? Ô! Oh! Maluca! Acho que veio o nome telha norte, tá em cima do telhado gritando que nem uma maluca ali, gente. Querendo deitar em cima do telhado pra chocar alguma coisa. Ei, telha norte! Vem aqui, seu pintinho tá aqui, garota! Ô, telha norte, vem aqui, seu olho... Não, você não vai criar pintinho em cima do telhado, não, menina? Desce daí, doida. Ela quer criar pintinho em cima do telhado. Nunca na vida da galáxia da Terra. Vou passar você lá pra outra galinha, que é a outra mais carinhosa, tá? Sua mãe é doida? Nossa vida. E eu tirei o ovo ali, pessoal. Ai, gente, espero que não dê problema, viu? Mais dois ovinhos pra você aí, tá bom? Moça, por favor, cuida pra gente, tá bom? Por favor, tá? Gente, olha que belezinha. Vamos ficar aqui o pintinho aqui junto com ela? Vê se ela aceita, né? Tomara que ela aceita. Tá bem blingão, mas já tá andando já. Vai lá, vai. Gente, olha só os pintinhos. São filhotes de quê? Ai, misericórdia, gente. Gente, mas que doideira é isso? De pintinho.
filhote dela mesmo, gente, tem dois só. Que não ca... Não, três. Não, dois. Nossa, não sei, tô perdido, gente. O que acontece? Aqui a gente tem filhote de quem? De quem? De quem? Chuta. Do Coração Campeiro, gente. Vocês estão vendo aqui na questão dos carijozinhos, né? É, quando ela começou a chocar, gente, né? Ela tava botando. O Dudu não tava aqui ainda, né? O Dudu, que é o galinho frisado que fica aqui junto com elas. Então, não foi fertilizado pelo Dudu, beleza? Foi fertilizado realmente pro galo lá do galinheiro. Que, no caso, gente, é o Coração Campeiro, tá? É... Ah, Guto, comecei a ter tanta certeza que é do Coração Campeiro. Carijó, pescoço pelado, pelo no pé, gente. De quem que vocês acham que é, entendeu? Aí, no caso, são todos os filhotes dela. Só que, realmente, por ter essa genética de pescoço pelado, né? Acabou saindo dois pintinhos de pescoço pelado, né? Cinzinha e um carijózinho. Aí, no caso, saiu um da cor dela, que no caso esse daqui, que é, digamos que é um splashzinho, né? Um mil flores, praticamente branco e cinza, né? Mil flores porcelana. É, e aí saiu um pretinho, né? Que puxa, não sei que genética que puxa, mas acho que o preto, ele tem segurado a genética de preto. É, quer dizer, o carijó tem segurado a genética de preto. E aí, no caso, esse daqui que é filhote dela, e aí acabou ficando meio amarelinho, meio cinzinho e tal, tudo mais. Então, são filhote do Coração Campeiro, gente. Quem diria que um baita galo daquele ia conseguir cruzar com uma galinha zezinha desse tamanho, assim. E aqui, no caso, tem um filhote do Coração Campeiro também, só que com uma galinha caipira, né? De porte grande. Pode ver que ele é bem maior comparado aos outros por causa, realmente, da mãe, né? Que belezinha, gente, esse de pescoço pelado cinza. Olha, pezinho até preto, gente. Que coisinha fofa. Não é filhote do Lua. Tô curioso pra ver como é que vai ficar quando crescer. Acho que eles não vão crescer. Esse daqui, pessoal, ele parece que tem genética do Samuzinho, né? Ah, mas não tem como, gente. O Samuzinho, quando ele morreu, só se era ovo muito velho dentro do... que tava no porão, que alguma galinha botou, e que depois ela acabou chocando esses ovos velhos. Mas aí não ia vingar, pessoal, ovo velho nascer. Será? Não, mas essa galinha ia pro galinheiro, e era ovo dela que tava chocando. Acho que é tudo dela com o Coração Campeiro mesmo, gente. Do Samuzinho não tem, não. Sabe por que eu tô falando isso? Porque esse pintinho cinza de pescoço pelado, gente, a gente tem uma galinhazinha lá no galinheiro, é, cinza de pescoço pelado, que quando ela nasceu ela era desse jeitinho. No caso, ela era filhote do Samuzinho com a Samuzinha. Mas não, acho que é realmente filhote do Coração Campeiro. Saiu bem escuro isso aqui, hein, gente. Parece até um sedoso do Japão. Não, eu nunca quis sedoso do Japão solto. Gente, eu tô perdidão, viu? Porque, como eu falo pra vocês, essa genética aqui, gente, é uma genética que não é minha, né? Veio do Sérgio, que veio lá de Sumaré. E o Coração Campeiro também não é uma genética minha, é uma genética do Coração Campeiro lá, né? Que eu tô começando a entender como é que funciona. Então, quando nasce os pintinhos, eu fico meio perdido, entendeu? Diferente quando nasce dos nossos aqui, eu sei quem que é o pai, quem que é a mãe e tudo mais, né? Então, por isso que eu tô meio perdidão aqui. Mas acho que realmente é tudo filhote do Coração Campeiro, gente, pelo jeito. Gente, deixa eu mostrar uma coisinha pra vocês aqui. Galinha de aniversário tá chocando, gente. E eu vou ter que fazer ovoscopia aqui debaixo do porão. E quando passar o prazo... Nossa, parece que tem ovo sobrando ali que não tá cabendo nela, gente. Peraí, deixa eu ver. Por causa que não tem galo, né? Quem que vai fertilizar? O Dudu não ia conseguir fertilizar ela, né? Peraí, deixa eu só entrar aqui. Nossa, gente, tá estourando os ovos pelo jeito já. Peraí. Nossa, tem ovo sobrando. Ai, tem mais de uma galinha. Tinha mais de uma galinha botando com você. Esse ovo aqui acho que vai explodir pelo jeito. Ovo velho. Essa galinha de aniversário, ela bota ovo azul. Então os ovos azuis são dela, tá? Deixa eu ver se dá pra fazer ovoscopia, gente. Ó, gente, tentei fazer a ovoscopia aqui, mas não dá pra ver ainda, porque ela começou a chocar agora. A gente tem que refazer a ovoscopia, mas eu acho que vai estar, tá, parece. Deu uma olhadinha aqui nos ovos, parece que tá querendo formar alguma coisa. Mas aí se for formar, vai ser do Dudu. Mas será que o Dudu consegue abrir uma galinha grande dessa daqui? Não sei, porque essa galinha aqui ela é de porte grande, a galinha de aniversário. Nasceu do dia do meu aniversário, inclusive. E ela é da turma dos... Ela é filha da Hernandinha, pessoal, essa galinha aqui. E... Só que ela é filha da Hernandinha com um galo caipira. Se eu não me engano, era com o... O pernilongo? Acho que era o pernilongo, se não me engano. E aí, gente... Ai, misericórdia. Então, eu vou deixar ela chocar aqui. Aí, a gente faz ovoscopia daqui 5 dias pra gente ver, tá bom? Se for tá galado, maravilha. Se não for, a gente coloca algum ovo pra ela chocar. Ovo de marreco, né? Que a gente tá com ovo de marreco. E por falar em marreco, elas pararam de botar as fêmeas, gente. Tendo uma pausa. Acho que aqueles ovos lá, já pode colocar pra chocar, pra não estragar, né? Junto com o único ovo de ganso africano. Aí, no caso, gente, o ovo que tá chocando... Essa ganso tá diferente. Tem alguma coisa estranha com ela. Ei, cuidado aí, ô marreca. No caso, o outro ovo que tá lá na galinha de aniversário é dessa galinha aqui, filha do Kremlin, pessoal. Que eu acho que não vai nascer também, não. Gente, telhadante não voltou pro ninho. Onde que ela tá? Tá doida? Tudo bem que não tem ovo no ninho, mas pelo menos pra demonstrar um carinho, né, pelos ovos. Os piruzinhos, pessoal. Vamos dar uma comidinha pra eles. Estão com fome. Vem aqui pra vocês verem. Gente, escuta. Ó a piadeira que eles ficam. Eles estão esperando alguma coisa. Ovo, pessoal. Eles querem ovo. Oi, meus amores. Oi, oi, oi. Ó, gente, aqui eu tampei tudo com um saco.
ficou feio, mas pelo menos tá protegido de frio. Só tem a única entrada que tem uma entrada de luz, de sol pra eles, ó. Gente, eles não estão piando porque eles estão com frio, porque tá quente hoje, graças a Deus. Estão ali no sol, inclusive, né? Eles estão piando que eles querem uma coisa. Ovo, gente. Ovo. Eles querem ovo cozido. Tipo assim, desde quando eles nasceram, eu já tô dando ovo e já tô mal acostumado. Entendeu? De querer ovo. Olha como é que a asinha deles é rápida, pessoal. Misericórdia. Vou lá pegar o ovo pra vocês, tá? Pera aí. Vocês vão ver que é só dar o ovo pra eles, pessoal, eles param de chorar. Choramingar desse jeito. Aí você tem que dar a ração e depois dar o ovo. Ó, vamos lá então, gente. Aqui, esses aqui, materiais aqui, tudo dos bichinhos já. Separei esse garfinho aqui velho que tinha pra eles, pra poder macetar o ovo, né? Esse pirizinho aqui não tem, né? A xícara ficou pros bichos também. E aí, gente, o que acontece? Eu faço sempre dois ovos, né? Um pra dar pros pavõezinhos e também outros pra dar pros piruzinhos agora, né? Eu tô achando que esse ovo ficou meio mole, gente. Acho que não ficou com a clara durinha, não. Vamos ver. Até que ficou bom. É, podia ter deixado um pouquinho mais, na verdade. Aí agora é só dar uma macetadinha assim com o garfo, gente. Deixar bem fininho, que eles gostam de comer bem, sabe, picadinho. Eita, caiu. Não pode desperdiçar um coisinho de ovo, hein, gente. Tem que ser devagar. Na verdade, eu precisava arrumar um pires maior, mas daí como apareceu esse daqui sem par, aí eu resolvi usar esse daqui mesmo. Eita, não pode derrubar, não pode derrubar, não pode derrubar. Aí às vezes eu coloco couve junto, né? Eu sapeco um pouquinho de ração também. Mas hoje eu não vou colocar couve não, porque eu vou colocar separada a couve depois pra eles. Tá bom? Porque eles ficam pedindo comida mesmo, então depois eles vão ficar pedindo couve, eu já dou separado já. Ai, gente, terminei de picar, coloquei um pouquinho de ovo ali que tinha bastante. Eles não comem muito, porque eles são pequenininhos ainda. Ó, coloco um pouquinho de ração desse batidão que eu uso. Essa eu coloco aqui pros pavãozinhos depois pra misturar. Às vezes quando o ovo fica muito mole demais, aí a ração chega no ponto, entendeu? Que é só pra dar uma substanciadinha, tá bom? Pronto. Agora é só levar lá pra eles, vocês vão ver a felicidade que eles ficam pra comer, gente. Ó, gente, pra colocar a comida aqui, eu vou tirar um pouquinho a água. Ó, vocês estão vendo que a água e a comida estão suspensinha, né? Eu vou subir um pouco mais. É que se eu subir mais, é que eles não conseguem comer. Então eu tô deixando em cima da pedra, pelo menos pra não ficar caindo no chão. Porque o John falou assim, Guto, não deixa a comida no chão, não trata no chão, entendeu? Trata no suspenso pra eles não ficarem pegando comida no chão pra não dar problema de verme ou coccidiose, algo do tipo, né? Então tá tudo suspenso, conforme eles for crescendo eu vou subindo e amarrando aí em cima, pessoal, que daí é mais fácil, né? Deixa eu tirar isso aqui rapidão. Ai, nossa vida, misericórdia. Tem que lavar esse bebedouro já, deixa eu ver. Não precisa lavar não, vou pousar mais um pouco ainda aqui. Eu tirei, na verdade, só pra facilitar aqui pra vocês verem, gente. Vem. Olha lá, começaram. Ó, ó, ó a fome que eles têm pra comer, gente. Tudo isso, essa pieira que eles estavam, é por causa do bendito ovo, gente. Ovo cozido. Ó, como é que eles gostam de comer. Comam. Aí esse potinho aqui, gente, depois que eles comeram ainda, eu lavo ele certinho, entendeu? Galinha, calma. Eu lavo ele certinho, né? E deixo ele prontinho pra ser usado já da próxima vez já, né? Olha como é que eles comem, gente. Eles não comem, eles detonam, entendeu? Isso aqui tudo. Ó, tá vendo que agora estão quietinhos? Porque estava pedindo ovo hoje de ação. E olha só as peninhas saindo, pessoal. Ah, galinha, que isso? É, olha só as peninhas saindo, gente. Dá pra gente ver as cores melhor. Realmente são dois brancos, né? É, três cinzas e dois... Não. Dois cinza, três marrom e dois branco. Isso mesmo, pessoal. Olha como é que eles comem, gente. Eles... Gente, de verdade, isso daqui é muito bom demais, entendeu? Ó, chama piruazinha, jogou sujeira ali dentro, ali. Mas eles estão pegando só o ovo, só. Deixa eu dar uma limpada enquanto isso. Pera aí. Enquanto eles vão comendo aí o ovinho, eu vou dar uma limpada aqui, gente. Porque essa danadinha sujou aqui, ó, a comidinha deles. Tá? Que fofinho que eles são, né, gente? Eles adoram comer ovo. E tem bastante proteína, então é muito bom pra eles, né? Proteína, vitamina. Tirando aqui enquanto eles vão comendo. Essa palha de café aqui, gente, ela é muito boa, que ela faz uma cobertura bem boa, sabe? Só que ao mesmo tempo ela é muito fácil de sujar a água, sujar o pote de ração, né? Porque ela é leve, é fácil de tocar. Ó, já estão acabando já. Gente, será que eu deveria ter colocado o ovo inteiro pra vocês já? Pra meio que dividir, né? Um pouquinho pros pavões. E pra perdizinha chocar. Inclusive, gente, a perdizinha chocar, eu tô achando que eu vou... Tem um rapaz aqui da cidade que ele tem um pavãozinho que ele criou só um, só da turma dos dele, né? E é um machinho. É, tá na idade desses nossos aqui. E ele quer muito comprar uma fêmea minha. Aí eu tô achando que eu vou vender uma fêmea. Eu tenho, a gente tá com três fêmeas e um macho. Aí quem sabe ele consegue criar lá por garantia, né? Então acho que eu vou vender uma fêmeazinha pra ele. E ele tem uma perdichucar macho. E a minha eu tô achando que é fêmea. Acho que eu vou dar pra ele se ele quiser fazer a sexagem. Ou se ele falou que ele sabe ver pela coacla. Sei lá se tem como ver isso daí. Eu acho que não tem, não, na chucar. Aí se for uma fêmea eu vou levar pra ele, que daí a gente faz um combinado.
dele, assim que botar as perdizes, ele me dá ovinho, assim, entendeu? Porque a gente só tem uma só aqui mesmo, né? Olha como é que estão comendo. Tá vendo que vem esse cara quietinho, gente? É justamente por causa disso, gente. Ele estava com fome de ovo, entendeu? Tem ração aqui à vontade ali no potinho, então. Olha aqui. Tem ração à vontade ali. Eu não tô dando a ração, né, bastante pra eles misturado no ovo, porque acaba estragando, porque tem bastante umidade o ovo. Então eu prefiro realmente... Calma aí, galinha, deixa eles comer um pouquinho aqui, cara. É, eu prefiro realmente dar o ovo pra ele separado, entendeu? Com um pouquinho de ração. Aí depois a gente volta aqui pra jogar couve pra eles ainda, pessoal, porque eles gostam de comer couve. Esse viveiro aqui tá sendo muito bom pra eles, gente, por causa que bate bastante sol, né? É um viveirinho bem seco. Tá dando só um pouco de trabalho, realmente, a questão de ficar limpando o local, né? O viveiro deles, porque como eu não decidi criar na grade, decidi criar aqui na cama de frango, né? E aí eu tive que realmente limpar. Não, vai pra lá, galinha. Deixa eles comerem, minha filha. Você já come bastante já, ué. Misericórdia. É que se deixar, gente, a galinha, ela come tudo de uma vez. Três bocadas, ela já acaba com o ovo. E aí os pequenininhos não comem direito. Não, não, não. Vai comer ração, minha filha. Você já tá no luxo de comer ração? Pergunta pras outras. Vocês comem ração? É, come, porque eu dou ração, mas come menos que você. Vem, já encheram já? Se eles encheram, aí você pode comer. Aí eu dou só um ovo por dia só, tá bom, gente? Eu dou um ovo na parte do meio-dia, né? Cedo e tarde ração, aí ovo meio-dia e uma couvezinha pra eles lá pelas 3 horas da tarde, entendeu? Estão adorando. Pirozinha, você não era de ciscar desse jeito, não. O que aconteceu? Você criou algum pintinho que eu não tô lembrado? Que você tá ciscando demais assim desse jeito? Gente, olha só o que sobrou do ovo. Detonaram tudo. Eu acho que a partir de amanhã eu já posso dar o ovo inteiro pra eles já, viu, gente? Porque eles estão comendo bastante, né? Graças a Deus. Deixa eu voltar. Cadê? Ah, eles estão aqui na beirinha. Deixa eu colocar aqui agora a água deles, antes que eu esqueça, gente. É, a água tá limpa. Dá pra deixar ainda essa água pra eles aqui? Ah! Derrubei em mim. Aqui em cima da pedrinha. Aí. Aí fica alta, gente. Não, a galinha não suja, porque cai muita palha de café, entendeu? Aí o potinho de ração, eu acho que eu já posso subir um pouquinho mais já. Aí eu acho que eu já vou começar a amarrar ali na... Que tem uma tela aqui em cima. Eu vou amarrar ele lá em cima pra ficar penduradinho, entendeu? Pra não ter contato com fezes. Então, tipo assim, pra não deixar sujar mesmo a ração, tá bom, gente? Pra não pegar nenhum tipo de doença, tá bom? Eles são muito sensíveis demais, esses bichinhos, gente. Misericórdia. Aí, ó, tem água aqui, ó. Vem. Aqui, ó. Ah, meu Deus, é muito fofo, gente. Eu tava conversando com um amigo meu, gente, que ele mora lá no sul. Amigo não, conhecido na internet. Ele me mandou mensagem que ele acompanha o canal. E ele tem uma granja de perus lá na região sul. E ele cria todos esses perus brancos, né, dentro da granja lá. E aí, ele falou que eles fazem o mesmo sistema, né, de cama, né. E tem que ser uma cama com uma espessura, tipo, de 3 a 4 centímetros. Então tem que ser bem grossa. Então a gente tem que ficar renovando aqui direto. E ele falou, Augusto, o segredo disso é fazer as vacinas, fazer a vermificação, né, com atenção e realmente não deixar esse bicho pegar friagem, porque peru é complicado. Então lá eles têm aquecedores, né, tipo de lenha mesmo para poder aquecer os filhotinhos. É mesmo, bebezinhos? Coisinha fofa. Oi! Tô esperando aqui a água. Eu tava trocando a água deles, gente. Trocando mesmo, porque faz uma sujeira. Desse tamanhozinho, vocês já estão fazendo uma lambança já na água de vocês? Meu Deus do céu. O pote de bebedouro, gente, vive sujo, entendeu? De tanto que ele é sujo. Onde que ficava? Aqui, aqui. Ai, que bonitinho, gente. São muito fofos demais, né? E que nem eu falei pra vocês, marreco faz uma lambança, praticamente eles já estão independentes, né? Eles precisam da galinha só pra aquecer eles de noite, só agora, né? Durante o dia, fica o dia, ó, entrando dentro do potinho de água, fazendo bagunça. Isso é muito fofo, gente, marrequinho, muito fofo, né? Aquático, filhote de aquático, muito fofo demais. Esses pezinhos pequenininhos. E aí, gente, que nem eu falei pra vocês, a ração deles tá sendo basicamente a ração normal, entendeu? De crescimento, né? Aí o ovo eu não dou pra eles, eu dou realmente só a couve, né? Quando eu vou dar pros piruzinhos, jogo um pouquinho pra eles aqui também. Mas o segredo deles tá aqui, gente. Água, entendeu? Água. Água e sujeira. A galinha já tá ficando meio estressada com eles já. Tipo assim, sai da água, menino. Deixa eu pegar aqui a raçãozinha, gente. Deixa eu colocar pra eles aqui já também. Porque a ração deles, gente, eles, por eles comer, beber água, eles acabam molhando um pouco a ração. Aí se deixar, fermenta. Não, galinha, o que você tá fazendo? Deixa aqui, ó. É, acaba fermentando a ração e acaba perdendo. E aí pode fazer mal pra eles, então... Tem que deixar eles comer. Ficou um pouquinho meio molhado depois, eu já pego e já tiro daqui, entendeu? Pra não ficar sujando muito. Ó, tá vendo a lambança que já começaram a fazer já? Ah, isso é muito doido demais, né, cão? A cão, assim, ela é uma galinha boa, só que ela cisca bastante também, pessoal. Ó, ciscando a ração. Não, ai, não, derruba-se, ô cão. Vou ter que colocar uma pedrinha. Ah, um comedorozinho pra ela não ciscar, gente. Igual dos peruzinhos, que daí ela não vai ciscar. É mais difícil pros marrequinhos comer, porque eles preferem bandejinha assim, né, pessoal? Que é mais aberto, que eles entram lá dentro, fazem uma bagunça, né? Mesmo? Gente, olha que bonita a cor da cão. Tá linda demais, né?
Depois eu trago uma couvezinha pra vocês aí. O que foi? Roscou o pé? Não. Eu tava parando pra pensar aqui, gente. Parando pra pensar e olhando também, né? A quantidade de cor de marreca que a gente tem aqui, né? Graças ao John, né? Porque essas cores mais diferentes que a gente tem, como por exemplo, cinzas. Eita, galinha. É, o cinza, é, o chocolate que tem agora, tudo veio do John, né? Aí a gente tem aquele do Christian, né? Que é um cinza diferente também, que é tipo uma genética de saxônico, né? Mas acabou sendo diferente. Mas é tudo graças ao pessoal, gente. Porque eu praticamente sempre tive a coloração gray, né? Que fala, que é aqueles coloração dos marrequinhos selvagens, né? Do cabecinha verde. Aí essas cores novas realmente tá vindo do pessoal que tá mandando pra gente de presente. Gente, eu sou muito devagar demais, meu Deus, ó. Deixei o pote de ovo dos pavõezinhos no chão. O Neve veio aqui com as galinhas comeram o ovo, gente. Comeram o ovo, vou ter que cozinhar outro pros pavãozinhos. Gente, seguinte, eu já liguei já pro Felipe, que é o cara que queria comprar a pavoazinha, né? Pra deixar junto com o pavãozinho dele lá, pra não deixar sozinho. E também a perdichucar. Aí a perdichucar eu vou estar dando pra ele em troca de uma dúzia de ovo de perdichucar quando ela começar a fazer a postura, tá? Falei com ele lá, ele disse que já criou perdichucar. Ele assim, ele tinha um ovo de perdichucar, nasceu uma perdichucar e ele criou uma perdichucar. Eu tinha um punhado de perdichucar, criou só uma. Então acho que realmente é melhor ir pra ele. E aí quando ele mandar ovo pra gente, a gente tenta criar. E aí, gente, ele disse que já criou perdichucar, mandei uma foto e ele disse que realmente é uma fêmea essa daqui, que tá aqui. Eu não conheço, ele falou que olha pela cabeça, olha pela estrutura, pelo tamanho. E aí ele perguntou se cantava, expliquei pra ele, falei assim, ah, realmente é uma fêmea então, Guto. Aí ele vai vir buscar a perdichucar e a pavoazinha. Beleza, gente? E aí, a gente vai ficar com um macho e duas fêmeas de pavão. Não tem por que ficar com muito também, pessoal. Vou lá cozinhar outro ovo, tá? Pessoal, pavãozinho com a perdichucar acabou de ir embora. As duas fêmeazinhas, né? Foi uma perdizinha chucar e uma pavoazinha fêmea, né? Fiquei só com um terninho ali agora. Ah, gente, fazer o quê? O Lipe, ele mora aqui perto, gente. Mora aqui no bairro mesmo, só um pouquinho pra baixo ali só, entendeu? Ele tem alguns pavões lá. Só que daí, como ele tava criando só um pavãozinho da temporada passada, aquele que botou, mas não tava galado, ele falou os ovos, só nasceu, saiu machinho, aí tá na mesma idade e acabou levando. Pedi pra ele deixar de quarentena certinho, né, por garantia, tanto a perdichucar quanto também o pavãozinho, pra não misturar agora. Tá bom, pessoal? Dá um pouco de tristeza, né, tipo assim, de vender bicho, né, mas fazer o quê, pessoal? Eu não ia poder ficar com tudo também, né? Enfim. E outra, tô com três ali, os irmãos deles. Aí eu vendi pra ele, pessoal, o que não tinha nenhuma manchinha na asa, entendeu? Pra ele não se preocupar, porque o pavãozinho que tá lá, que ele fez a sexagem, é um arlequim, entendeu? De branco, é um machinho. Então vai dar certo com a fêmeazinha que levou, porque ela, apesar de não ser arlequim, ela tem genética de arlequim. Então vai poder sair branco, vai poder sair azul, vai poder sair arlequim também, beleza? Ô, gente, sobre os pavãozinhos... Esse aqui, muita gente não vai gostar de eu ter vendido, né? Mas, gente, ele tava com um machinho lá também, e a gente tá com três aqui. E outra coisa também, gente, a minha intenção, né, que eu falei pra vocês desde quando a gente colocou pra chocar, é que se saísse um arlequim bem puxado, a gente deixaria. Se não saísse, saísse tudo puxado pro azul, a gente não ficaria com eles. Eu tô sem espaço aqui pra deixar eles, gente. Na chácara talvez a gente tenha, mas por enquanto a gente não vai ter onde deixar. Então é até melhor deixar os três ali, deixar esse terninho aí. Beleza? Nossa, a gente se começar a aumentar a quantidade de pavão que a gente já tem aqui já, misericórdia. Ó, pôs o pavão ali, porque eles estão maiorzinhos, não precisa dar muito picadinho não. Só dar uma picadinha assim só pra ele já tá ótimo. Pronto. E a mesma coisa, eu dou ovo agora e depois eu dou couvezinha pra eles, tá bom? Não, gente, esse pavãozinho não tá muito bonito não, por causa que o tupetinho deles foi-se embora com a campana no aquecedor. Eita, karma! Porque os gatos, a esmeraldinha, eu acho que deve ter deitado por cima ali e deve ter... coisado o tupetinho deles. Vem comer, vem. Ai, gente, a cabecinha deles não tá legal. Tá tudo peladinho por causa da bendita campana. Eu subi lá de novo, mas a esmeraldinha fica muito ali em cima. Aí deve ter escorregado e caído. E aí queimou tudo o tupetezinho deles aqui. Ficou... Sim. Olha a cabeça aqui, gente. Olha a cabeça. Nem parece um pavão, né? Parece um estrupício. Ô, judiação. Vai, já que nasce de novo. Olha o bico todo sujo, gente. Misericórdia. Já que nasce de novo, tá? Isso aqui é uma fêmeazinha. Fêmeazinha, aí que tem uma machinha, cabeça pelada. Aí tem outra fêmeazinha aqui, cabeça... Olha a situação do bico, gente. Oxi. Esqueci que eu não ia mostrar pra vocês Los Pavos Reales, mas... Mostrei. Eu não sei cumprir com o que eu falo. Enfim. É, que nem eu falei pra vocês, gente, tá ali, se aparecer alguém, fala assim, nossa, Guto, eu quero tanto um pavão, e olha só minha chácara cheia de grama, que lugar maravilhoso e protegido, fala assim, beleza, combinado então, porque, gente, onde que eu vou deixar esses pavãozinhos quando eles estiverem maiores? Eu não tenho onde deixar eles, gente, eu não tenho viveiro, entendeu? E eles vão crescer rápido daqui pra frente, né, então... Seguinte, gente, vou mostrar uma coisinha pra vocês aqui que me deixou com uma esperançazinha, né? A Cleópatra, gente, vocês lembram que ela tinha botado 5 ovos, a gente colocou pra chocar na galinha, né, na piruazinha, inclusive, e aí, no caso, não tava galado, né?
E aí ela ficou uma semana e meia sem fazer a postura e já voltou a fazer a postura de novo. Só que dessa vez ela fez a postura e tá choca no ninho, pessoal. E a gente sabe que a Cleópatra, ela é muito esperta. Quando os ovos, todas as vezes que ela chocou os ovos, não, das duas vezes que ela chocou, uma nasceu. E uma não nasceu, mas o filhotinho tava desenvolvendo dentro do ovo. Mas assim, parece que ela sabe quando os ovos vão nascer e choca os ovos. Quando ela sabe que não vai nascer, ela deixa os ovos ali e não choca. Ela tá choca. Será que vai nascer? Não sabemos. Vem cá pra vocês verem. Olha só, gente, ela tá brava aqui no ninho, tá vendo? Ela tá choca, soltou um monte de pena. Ela deitou hoje, né? Então, assim, ela botou um ovo ontem, hoje não botou e deitou. Ela tá chocando. Torcer pra tá galado, pessoal, torcer. Daqui uns dias, né, quando completar o prazo, a gente faz ovoscopia. Se não tiver galado, pessoal, já sei o que a gente pode fazer, gente. Se não tiver galado, a gente vai colocar os ovos de marreco de ganso africano nela, entendeu? Porque daí, às vezes, nascendo, né, o filhotinho nela e o macho tá fazendo a ronda aqui, ó, o César, igual o faraó fazia, quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês. Aí. Ó, lembra que o farol ficava fazendo ronda? Ele também fica fazendo ronda. Às vezes nascendo, né, os filhotinhos nela, apesar de não ser ganso do Egito, pode ser que crie um vínculo maior entre ela e ele. De forma que da próxima vez dê certo. O que vocês acham? Ó, ele tá aqui, ó, olhando ela, ó. Ele fica ali olhando pra ela, aqui pelo buraquinho, né, o bico dele. Ele já tá carinhoso com ela. Então, às vezes se nascer um filhotinho aqui, pode, sei lá, ser o cimento rejuntante dos dois. Então daqui um dia a gente faz a ovoscopia, torcer pra tá galado, gente. Se não tiver, a gente coloca de marreco, de pompom e de ganso africano, beleza? E, gente, eu acho que deu certo aqui, viu, gente? Porque todas as fêmeazinhas estão apaixonadas por ele, entendeu? Eu acho que vai dar certo. E eu já vi a Vaniazinha querendo entrar no ninho. Então vamos pegar uma paiazinha bem gostosa que ela gosta de chocar, aquelas paiazinhas de matinho bem curtinho, fininho, e colocar lá naquele ninho lá, por causa que eu acho que ela já tá querendo botar. Só que a gente precisa de colocar mais ninho aqui, gente, pra pérola e também pra concha. Porque senão vai ter disputa de ninho, né? Então eu vou ter que arrumar alguma coisa pra improvisar pra colocar aqui pra elas, tá bom? Mas, meus queridos, não no vídeo de hoje, tá? Porque eu não tenho dotes de construir uma coisa da noite pro dia. Vou ver se meu irmão me ajuda a gente fazer um ninho bonitinho, entendeu? Né, coisinha fofa? Ah, sabe o que a gente tem que fazer agora, gente? A gente tem que ir lá buscar o pratinho pra aplicar no pezinho dela. Tá vendo que tá com um fungozinho aqui? Vamos atacar um pratinho aí. Vocês me ajudaram no canal, não tinha reparado. Aí a gente vai atacar alguma coisa. O que é isso aqui, minha filha? Casca de milho, é nojento. Vem aqui, bebezinha. Só pra me aplicar essa coisinha pra matar esses funguinhos que tá no seu pezinho aí. Pera aqui, gente. Seu pezinho vai ficar pratinha, pintada pro verão, minha filha. Enfim, eu joguei uns paizinhos pra ela aqui e ela foi comer com o pezinho prata dela. É uma Sebrite prata do pé prata. Olha a gangster, gente. Olha só a gangue. Gente, nossa, sério, eu fico tão orgulhoso deles terem incluído a constelação no grupinho deles. Estão apaixonados pelas constelações, né? Olha a Birubiru também, gente. Gente, Birubiru do Paninho foi um excelente trabalho de criá-la pra gente, né? Que dança linda que tá ficando, gente. E é fêmea mesmo, viu, gente? Olha, acertei dessa vez, viu? Eu acho, né? Tá parecendo uma fêmea pelo canto. Ó. Nossa, que escândalo que esse. Tá a constelação junto, gente? Ah, que fofa. Vai tirar bebezinho. Foram comer abóbora lá. Lindos. Ó, enquanto isso, os dois estão aqui, hein? Oi. Ah, falando nisso, tá chegando o dia de um dos tubarenses, hein, gente? Já voltar já. E no caso, um de vocês já tem uma namorada já. E ela é linda, maravilhosa, entendeu? Então vamos ver, pessoal. Eu não sei qual deles que vai. Eu falei pra vocês, eu vou deixar o Bruno escolher, tanto faz. Gente, eles estão do mesmo tamanho, estão na mesma coisa. A única diferença é a asa operada. E às vezes pro Bruno tá na cidade, né? Tipo, a asa operada talvez seja melhor. Eu não sei qual viveiro que ele vai colocar, né? E sei lá, mas ele que escolhe, gente. Tanto faz, porque os dois é a mesma coisa, entendeu? A gente fez a sexagem, deu dois machos e tudo mais, então não tem diferença, não. Beleza? Mas um deles já vai pra casa ter uma esposa, hein? Quem será que vai ser o sortudo, felizado que recebeu uma esposa? Só que daí, no caso, o Tubanense 1, Tubanense 2, é só pra gente poder memorizar, tá? Aí depois, quando um for embora, vai ser só Tubanense mesmo, tá bom? E aí o Bruno vai selecionar, acho que, outro nome pra colocar neles, entendeu? Nele, na verdade, né? Em um dos dois. Então é Tubanense 1, Tubanense 2, só pra não confundir e ter um intermédio, tá bom? Ó, gente, hora da gente picar aqui a couvezinha pros peruzinhos que estão pedindo. Ó, Esmeraldinha! Ó, com esse tanto de couve, eu faço quatro picadinhas aqui. O que significa esses quatro? Talo e ponta pras angolinhas,
Aí faço depois pros pavõezinhos, que é um pouco maior, né? Depois eu pulo pros marrequinhos e depois lá no finalzinho eu pico pros piruzinhos, que é uma parte mais molinha e tudo mais, tá bom? Claro que eu coloquei uma quantidade menos por causa que eles comeram bastante hoje pros pavõezinhos, e no caso eu dei até casca de banana já. Então, pras angorinhas também comeram banana e casca de banana, então só um pouquinho pra fazer a anarquia delas lá, que elas gostam de ficar debicando, e pros pequenininhos, tá bom? Primeiro vão levar lá pros naniquinhos. Meu Deus, olha a bagunça que vocês já fizeram aqui já. Olha lá, eles gostam de comer na água a couvezinha deles, entendeu? Eles não gostam de comer muito no chão, não. Tá vendo? Joga na água, eles ficam comendo. Ó, já troquei já duas vezes, não, três, né? Porque aquela vez que eu tava mostrando pra vocês eles, eu tava gravando. É, então já foi três vezes a troca de água, vou ter que trocar a quarta já no dia já. Porque eles sujam, né? Abaixa o nível também, porque eles vão bebendo bastante água o dia inteiro, né? Olha como é que eles gostam de comer, gente. Vocês vão ver agora, gente, agora. Os boiadeiros. Eita, caiu o pote de ração aqui, gente. Tem que pendurar logo isso aqui, gente, senão... Couve! Não, galinha, não faz isso. Calma. E que é isso? Telenorte, para de bater nela. Ih, misericórdia. Telenorte arrumando confusão. Isso aí, Angola. Aperta a briga aí. Misericórdia. Eita, misericórdia. Não, galinha, peraí. Isso aqui é dos piruzinhos. Vai se comendo. E já tava pedindo já, fazendo uns... Beis. Gostoso. Eu não tenho tempo, pessoal, mas pra tratar de bichinho, eu acho tão fofinho tratar deles assim na mão. E eles vão ficando mansinho, né? Desde pequenininho acostumando com a gente. Olha que bonitinho. Ai, tem alguém me beliscando. Ai, sai pra lá, doida. E assim, gente, eles comem o dia inteiro, tá vendo? E eles estão bonitinhos, saudáveis, graças a Deus. Eu acho que eu já vou fazer uma vermifugação deles, que como eles estão ficando no chão, eu acho que já é bom fazer uma vermifugação. Eu vou verificar com o Jonathan, lá do Recanto JV, gente, que ele tá me ajudando na criação deles. Então eu vou dar uma certificada. Uma certificada, se realmente já tá na hora de fazer, ou se tá cedo ainda, né? Vai lá comer na minha mão, vai. O que que você quer? Isso aqui é o marronzinho, gente. Gente, eles comem e bebem água o dia inteiro desse jeito. É bom que tá, sinal que tá desenvolvendo bem, né? Saúde, saúde, né, meus amor? Ó, que Cleo tá saiu pra comer. Quem tá me chamando aqui? Oi! Tudo bem, Rubizinha? O que você quer? Você quer ração? Eu levo você lá pra comer lá, tá bom? Ó, acabei de jogar aqui a couvezinha pra eles, estão terminando de comer. Mas elas não estão muito animadas não, que elas comeram casca de banana. O Geraldo! Geraldo! Gente, Geraldo é o Samantinho com o coração campeão que tá ficando grande. Eu achei que fosse ficar pequenininho. E os pavãozinhos já terminaram de comer? Gente, era pra mim estar lá na chácara dando uma ajeitada nas coisas, mas as coisas acontecem aqui no sítio, eu preciso gravar pra vocês, entendeu? Pintinho nascendo, atualização dos piruzinhos, dos marrequinhos que nasceram, então não posso deixar de gravar pra vocês. Porque eu ia falar assim, ah, quando eu voltar, né, tipo, de viagem e tal, dos meninos e tal, aí eu gravo a atualização, mas, poxa, nasceu marrequinho, nasceu piruzinho, não vou gravar, não sou eu, entendeu? E aí nasceu os pintinhos também, tá bom? Então, pessoal, próximo vídeo, então, vai ser o quê? Não sei, gente, não sei. Surpresa pra vocês aí, talvez. Não sei se eu vou conseguir fazer um vídeo extra. Enfim, pessoal, próximo vídeo eu volto com vocês. Muitíssimo obrigado a vocês, até um próximo vídeo. E falou! Tchau!